Jogos em mídia digital barato é na Kratos Games. Link aqui na descrição e use meu cupom de desconto. Cansou do visual do seu console? Quer personalizar ele? Compre uma skin na Pop Art Skins. Link aqui na descrição. Fala aí, galera, beleza? Guto aqui de volta com mais um vídeo pra vocês. E galera, olha só, tô com a camiseta aqui de jogo. Tá aqui, ó. Essa camiseta eu ganhei ela na BGS pela minha network, a Broadband TV. Eu tava no stand deles, eles me deram. Primeira vez que tô usando a Livit, por isso que eu tô falando. E também, olha só o fundo, mano. Deu pra reparar a diferença? Pois então. Teve algumas adições no meu cenário de fundo, né? Coloquei mais alguns posters aí atrás, depois eu vou mostrar com mais detalhes. Mas enfim, no vídeo de hoje aqui finalmente saiu a lista oficial pela Microsoft dos jogos gratuitos agora do mês de novembro para os assinantes de Gold no Xbox One e no Xbox 360. Eu soltei ontem no canal a lista de rumores e um dos jogos da lista de rumores se confirmou. Então o vídeo de ontem valeu porque pelo menos um jogo era rumor, se confirmou, certo? Mas antes de começar, galera, se inscreve aqui no canal se você for novo pra não perder nenhum vídeo, sair aqui todos os dias. E clique aqui também no gostei e bora pras informações de hoje. Começando com o primeiro jogo, galera, Trackmania Turbo no Xbox One. Um jogo, mano, que vocês bate o olho já parece muito saber que é tipo Hot Wheels. Parece bastante Hot Wheels, o jogo parece ser muito divertido e de graça, né, mano? Por que não? Outro jogo, Tales the Borderlands, Tales from the Borderlands, falei certo agora, no Xbox One. Esse jogo também estará de graça aí. Esse jogo, ele era um rumor, cara, que podia aparecer e realmente ele apareceu mesmo, cara, eu até fiz um vídeo. Outro jogo, Knights the... nossa, não soube pronunciar o nome do jogo direito, mas esse jogo aí que vocês estão vendo, que é um jogo indie, né, de aventura e tudo mais, pra quem gosta de jogos nesse estilo, por que não, né, cara, de graça também. E por último, Deadfall Adventures, no Xbox 360. Por último, hein? Esse jogo também parece ser divertido, em primeira pessoa e tal. Eu nunca joguei esse jogo, mas ele parece lembrar um pouco Far Cry, só que diferente. Então, galera, essa é a lista dos jogos grátis aí no mês de novembro, oficial pela Microsoft. Galera, o que vocês acharam dessa lista? Eu, particularmente, gostei mesmo só do primeiro jogo, que é o Trackmania. Eu achei ele bem divertido pelo que eu vi. Porém, eu não tenho Xbox One. Se eu tivesse, eu ia jogar ele. Porque é de graça também, né, cara? O jogo lembra bastante Hot Wheels. E eu gostei do estilo do jogo. E talvez o Deadfall no Xbox 360. Certo? A lista é essa, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Espero ter deixado vocês informados. Gostou? Então, clica aqui embaixo no gostei se esqueceu de clicar. E me segue aqui também no Instagram, galera. Que eu respondo a galera no Instagram lá e tal. Uso bastante. Então me segue lá no Instagram. Tá aqui na descrição. E é isso, galera. Valeu, falou e fui.